nada! Não fez nada! Não fez nada! É meio sangue! Espero que mude de vocês também, velho.
Eu tenho falado muito isso todos os shows que eu frequento ultimamente. É que a nossa geração é marcada por um cinismo muito grande, sacou? Todo mundo, ninguém quer mais se importar. É brega você se importar com alguma coisa, sacou? Porque o legal mesmo é ser foda-se, ser blasé pra caralho. Ou se você acha, se acha muito original com esse seu sentimentozinho de bosta, isso daí é só o que o mundo inteiro tá querendo que você seja, velho. Você fica sentado vendo televisão, vendo o mundo passando e não fazer porra nenhuma. No Facebook, né? Televisão é passada. É. Aqui, velho. Pode ser pouquinha coisa, sacou? Mas tem um espaço nas nossas vidas que não é ditado pela grana, pelo dinheiro, que a gente pode fazer as coisas por paixão. É legal pra caralho, velho. Então muito obrigado aí. Essa música fala sobre isso. Rápido demais para morrer! Jesus! I'm gonna go get some more.
vocês, engraçado. O Craig, guitarrista do All You Can Eat, do What Happens Next, e agora do Conquest for Death, o cara é campeão mundial de air guitar, velho. O cara vive nessa parada, dá pra acreditar? E ele viaja pelo mundo fazendo isso, foi pra China, Finlândia. E aí, eu falei com ele, caralho, velho, a gente tem que fazer uma apresentação, caga sangue, tudo a ver com a gente. E aí ele topou, mas ele falou que a única condição é se todo mundo agitar, que nem no show de trash mesmo, assim, beleza? Então, combinado? Fazer, o que você...
essa é a nossa anarquia. A gente tem muita homofobia no nosso meio ainda, sacou? É uma merda isso, velho. Mas é verdade, sacou? O underground não é um espaço separado do fora do mundo, onde tudo é lindo e tal. Não, aqui tem muita merda. E tem muita homofobia pra caralho aqui. Só tem aversão homossexual mesmo. É muito triste pra mim admitir isso. E é impressionante, velho. As pessoas querem ficar fiscalizando o corpo das outras, sacou? Policial de cu! Começa no Conquest, andando e eu tô. Pode ser? Pode ser, cara. É, além da gente tocar o Slayer para todos os nossos amigos trashers, queria dedicar essa próxima canção aí a todos os trashers que ainda resistem aí. Quando a gente começou a cagar sangue, a gente brincava assim. 2011 vamos fazer a parte final do legado. Vamos ver quem sobrou. É muito bom saber que vários amigos sobraram aí. Obrigado, velho. E várias caras novas também surgiram. Isso é muito bom, não tem que ter. Tem um. Isso aqui não é de gente velha, nem de gente nova, é de todo mundo, beleza? Tudo com aquela voz do Carlos Vando. A voz do Carlos Vando é o Cilentrix. We'll be right back.
caralho. Carlos, mano. É. Esse espaço aqui não é pra ser um espaço de violência, é pra todo mundo curtir uma boa. Sei que tem muita gente que gosta de tentar demonstrar um pouco de masculinidade aqui. Eu queria dizer que não tá com nada isso daí, sacou? Tá com nada, velho. Sacou? Tranquilo. Mas é claro que sempre vão ter os caras do Kung Fu. Discussões do Mosh! Mosh Jones! Thank you.
Muito obrigado aí, mano. Obrigado mesmo por esse show muito, muito especial. É o show que volta aqui pra cima hoje. Obrigado, Barbosa. Quer falar alguma coisa, Barbosa? Fala isso aqui. Eu queria agradecer ao senhor Tubarões, que nos apoiou durante muito tempo aqui no Possuído, fundou o Possuído com todos nós aqui. Uma salva de palmas ao senhor Tubarões, que está aí de hoje, há muito tempo que nós é ele. Tubarões, essa banda também é sua. Grande Tubarões. Esse é o último som. Não, te deixa não assistir, se tiver uma homenagem ao Edson aqui, cola. Valeu, Edson! É nóis, por toda a humanidade! Possuído pelo campo!